Fala galera que acessa o Shopcar, tá sempre aqui com a gente nas novidades. Olha só o que a gente vai testar essa semana, sexta-feira, véspera de final de semana. A gente vai ficar 7 dias com o Onix Plus Midnight, uma série especial que fez muito sucesso no Tracker da geração anterior, faz sucesso no S10, no Equinox e agora chega aqui no sedã de entrada, baseado na versão Premier 1. Nós vamos falar muito dele, agora um vídeo de primeiro contato para a gente mostrar um pouco mais do carro. Vamos lá! Bom, e vamos começar aqui pela dianteira do carro, que é o grande destaque, esse visualzão, que é por isso ele é uma série especial, que é essa questão esportivada. Por que a gente fala esportivado? Porque no capô ali tem o mesmo motor 1.0 turbo flex de 116 cavalos, tanto no etanol quanto na gasolina, e ele na verdade é mais uma pegada estética para essa gurizada nova, hein, que gosta de equipar o carro, e ele já vem equipado de fábrica. Aqui, destaque para grade colmeia, que também é destaque lá na versão RS do modelo hatch. Aqui, faróis com máscara negra, farol com projetor, e aqui embaixo, óbvio, o LED diurno, que fica aceso constantemente. E aí aqui, ó, gravatinha da Chevrolet, escurecida também. Ele fica com visual muito invocado, chama bastante atenção. Aqui na lateral, a gente destaca as rodas, que são escurecidas com desenho exclusivo, rodas 16, pneus 195, 55, 16. São da Continental, o pessoal geralmente pergunta pra gente. Aqui o repetidor de seta é na lateral, não é no retrovisor, isso aí é em todos os Onix. Você ainda pode equipar o carro com uma saia lateral, spoiler dianteiro e aerofólio traseiro. Aqui na traseira, freios a tambor, o pessoal reclama um pouco, torce um pouco o nariz. Ah, freio a tambor na traseira, meu amigo, o carro freia muito bem, um freio muito balanceado. E um carro de 116 cavalos também não é aquela emoção toda que você precisa de tanto freio assim. Destaque com sensor de estacionamento traseiro e câmera de ré, que você pode ver lá na central multimídia. Aqui a única coisa que a gente sentiu, podiam ter escurecido as logos do Turbo e do Premier, já que a logomarca Onix está escurecida, a gravatinha também. E aí aqui um visualzão bem invocadão para esse carro, hein? Bom, e como ele é baseado na versão Premier 1, ele tem aqui uma chave de presença e você tem um dos grandes potenciais dele. Aqui a gente abre o porta-mala, as molinhas novinhas ali, ó. Porta-mala de 470 litros de capacidade. A gente sentiu falta de um acabamento um pouquinho melhor aqui, já que é um carro de R$ 81.890. E aqui as tradicionais hastes que invadem o porta-mala quando você fecha. E aí aqui um porta-mala generoso, meu amigo. Bom, e para a gente começar a falar da parte interna do carro, vou mostrar aqui o espaço para quem vai atrás. Aqui o banco está ajeitado para mim com 1,76m. Cabe outra pessoa do meu tamanho aqui tranquilamente, vão 4 pessoas aqui atrás confortavelmente. Óbvio que um 5º passageiro aqui vai sentir um pouco, até porque tem um túnelzinho ali no meio. Encosto de cabeça para todo mundo, cinto de 3 pontos para todo mundo, até porque isso é lei a partir de 2020, então você tem essa vantagem aí no carro. Aqui a gente sentiu falta de uma porta USB aqui atrás, meu amigo, porque é um acessório, você tem que comprar lá na concessionária e aí a concessionária coloca o acessório para você. Sentimos falta também, olha ali, tem o local para colocar a luz de leitura aqui atrás, mas um carro de mais de R$ 80 mil não tem luz de leitura para quem vai aqui atrás. Bom, aqui por dentro a gente já de cara, chave de presença, pé no freio, botãozinho de partida. Vamos dar aqui uma diminuída no ar para a gente poder conversar com vocês aqui. Um volante multifuncional, de base reta, aqui com um preto brilhante. Olha aqui a gravatinha escurecida. Aqui piloto automático, que isso aqui é bem interessante para o carro. Aqui você controla todo o som e o que a gente sempre sente é que para você mexer no computador de bordo é aqui na lateral. A gente sempre sente um pouco. Olha lá, o carro tá gastando um pouco, tá com 1.700 quilômetros, tá fazendo menos de 8 km por litro, tá com gasolina, mas é porque a gente tá abusando um pouco para sentir um pouco
a dinâmica desse motor. E aí aqui a central multimídia muito boa. Uma pena só que o Apple CarPlay ou o Android Auto, você precisa conectar o cabo USB do seu celular. Como ele não tem o Wi-Fi, igual na versão Premiere 2, então você fica sem a conexão, sem fio para o Apple CarPlay. Aí o ar-condicionado também é comum, não é digital, a gente sentiu um pouco por ser um carro desse preço. E aí aqui o acabamento do carro todo escurecido, que nós sentimos que o teto também podia ser escurecido, mas não é, somente na forração aqui de baixo e os bancos. E obviamente um câmbio automático de 6 velocidades sequencial que você pode fazer as trocas aqui no botão, e esse botão realmente funciona. Aqui acendimento automático dos faróis com regulagem de altura. Vale dizer que de acordo com uma nova lei do CONTRAN, a partir do ano que vem, 2021, os carros vão ter que vir de série com acendimento automático dos faróis e regulagem de altura. Destaque para o painel, que tem uma tela de TFT aqui no meio, mas não é digital ainda, como a gente vê nos carros da Volkswagen, como o próprio Peugeot 208 2021 já tem. E aqui o computador de bordo bem completo, com todas as possibilidades de você ver ali, controlar tudo do carro. Então você tem bastante opção. E um painelzão todo escurecido com uma imitação, adesivagem de fibra de carbono aqui, e dá um visual bem legal para o carro. E agora vamos dirigir. Bom? Meu caralho. Moto. Bom, e agora vamos para o nosso, nos primeiros rolês aqui que a gente está dando, um Onix Midnight, aqui da versão sedã. Vambora! Aí um destaque, ó, câmera de ré com sensor de estacionamento. Aqui a gente tem regulagem de altura e profundidade do volante, você tem regulagem de altura do banco do motorista, então é fácil de você encontrar a posição de dirigir. E aqui a direção elétrica do Onix 2021, pelo menos no motor turbo. Então, bem bacana, bem gostoso de manobrar o carro, bem tranquilo. O sensor de estacionamento funciona muito bem. Um câmbio automático de 6 velocidades. E vamos sair aqui para dar a nossa tradicional voltinha no Onix Plus Midnight. Volante do Onix Plus edição, uma série especial Midnight. O destaque pro carro é o mesmo que a gente viu na Premiere 2, que a gente testou uns tempos atrás aqui, logo que o carro foi lançado. Então não tem grandes novidades, mecânica essencial pro dia a dia, um motor que você sai, acelera, o carro responde muito bem, você atinge facilmente o limite das vias. A montadora fala que ele faz em torno de 12 km por litro de gasolina na cidade. Com a gente está fazendo uma média de 8 nesses dois primeiros dias de teste, porque a gente está dando uma abusada um pouco a mais. Mas ele, a gente sabe que ele chega a fazer um pouco mais, 11, 11,5. Foi o que fez na Premiere 2 com a gente. O carro está com 1.700 km. Então, o convívio a bordo é muito bom. Direção elétrica realmente excelente. Esse câmbio sequencial de 6 velocidades é muito bom. Você andando tranquilo, o carro gira ali entre 1.500 e 2.000 giros do motor. Central multimídia da versão Midnight completa com Apple CarPlay, Android Auto. Infelizmente, como a gente disse, precisa conectar o cabo USB para você poder espelhar o seu celular ali. Não é como na Premiere 2, que é tudo sem fio, graças ao sistema do Wi-Fi da internet que o carro possui. A gente sente falta num carro de quase 82 mil não ter aqui o sistema do OnStar da Chevrolet, que vem aqui no retrovisor. Ele não é nem fotocrômico, eletrocrômico, como você queira dizer. Então, são alguns detalhes que ficam a desejar. E aí é a nossa opinião sobre o carro
a nossa avaliação dele nesse primeiro contato. Bom, não esquece, né, galera? Coloca aí nos comentários as suas dúvidas, o que vocês querem saber do Onix Plus Midnight, se vale a pena, se não vale, se te serve, se não te serve, pra gente poder discutir durante toda essa semana. Hoje é sexta-feira, dia 20 de novembro, esse vídeo vai pro ar hoje, e aí a gente vai falar muito de Onix Midnight Plus nessa versão, nessa série especial aqui durante essa semana. Vamos tirar todas as suas dúvidas. Não esquece de seguir a gente nas redes sociais, Facebook, Instagram, aqui no YouTube, assina o sininho, curte, comenta, tira todas as suas dúvidas e vamos falar de carro. Vambora!